que vai resolver essa situação? Qual é a palavra que você diria? Omar, uma palavra para resolver o problema. Só tem uma, chama vacina. Não tem outra saída, gente. Não existe outra saída. Qualquer outra coisa diferente disso é invencionice, é politicagem. Não existe uma droga que tenha comprovação de eficácia clínica. Existe alguma coisa in vitro, não em vivo. É, o próprio governo, né, apoiou os estudos e foi publicado agora da Anitta, né? E na última recomendação do Ministério da Saúde, a Anitta não faz parte da prescrição para casos leves, casos iniciais, nem moderados, nem graves, nada. Então, assim, realmente a gente, infelizmente, está entregue à própria sorte. Está entregue a um bom sistema imune, que não seja corrompido pelo vírus, como é o caso do Fábio, da Valesca, ou você conseguir fazer realmente o isolamento social, ter um pouco de sorte, como eu, que estou me expondo, mas não me contaminei até agora, e contar o tempo, a contagem regressiva para a vacina. Então, assim, nessa circunstância, tem que saber de vacina, né? Não dá mais. A falta desse conhecimento afeta realmente a sua qualidade como profissional. Por isso que a gente vai estar trazendo do PL Digital o curso de vacinologia, curso Pocket, todo juntinho, em 5 aulas. Obviamente que a gente vai abordar a Covid, vai abordar doenças dermatológicas todas, vai falar de zoster, vai falar, enfim, do que precisa ser falado. E esse curso deságua no curso maior, que é o curso de imunologia, que esse vai se estender durante o ano todo e vai ter um super simpósio de imunização, tá? Para quem tiver inscrito no curso.